Hoje então, como vocês Fala baixo, falarem, Larinha, fala baixo. nós somos as Super Gêmeas e hoje a gente vai gravar um vídeo. Agora é meia-noite e a gente ouviu um barulho, a gente veio correndo aqui direto pro quarto dos nossos pais. Gente, ó, a gente tá aqui no quarto. Na verdade, ó, tá tudo escuro. Só que elas vieram correndo porque elas ouviram um barulho e a gente não sabe de onde vem. E assim, eu sempre acordo. E o papai não acorda. Elas estão chamando ele, ele não acorda. Não acorda, Chama pai. ele, ela Papai. Papai. Ô, pai. Papai. Pai. Acorda. Acorda, a gente tá ouvindo barulho. Papai nunca acorda. Aí a gente tá ouvindo barulho. Que barulho? Barulho lá. Lá da lavanderia, papai. Tá Tá um muito barulho de estranho. barulho. É um Quem tá lá? barulho, sei lá. Não sei também. Ué, mas Só tá a gente aqui, ué. Só eu tô pode. aqui, você também. Ó. Ué, quem tá na lavanderia? Não sei, papai. Vai lá dar uma olhada, papai. Gente, Vai lá ver, você é o homem da casa. Você tem que ir lá ver. Eu sou pequeno ainda. Não, Não é você é não. o maior de todos. Vai, papai. E se acontecer alguma coisa comigo? A gente te ama mesmo a assim. gente Vai, ama. papai. A gente vai sempre te amar. Tá bom. Eu amo vocês, tá bom? Se acontecer alguma coisa comigo, Gente, a gente tá com medo. eu amo vocês. Papai, cuidado, hein? Tá tudo bem, Lari. Papai, vai lá. Tu também. Tô medo. Não, gente, tá tudo certo. Vai. Papai, vai devagarzinho pra você ouvir, tá bom? Gente, silêncio. Meu Deus do céu, tomara que não seja nada. Pode ser que seja o vento. É a porta, é a porta. Não é. Agora o papai mexeu na porta, fez barulho. Papai, cuidado. Tá deslocando. O quê? Tá deslocando a câmera. Tá. Tá. Meu Deus do céu, gente. Agora silêncio. Ai, eu tô com medo. Que meu Deus, ele voltou. O que foi? Pessoal, O que tem foi? alguma coisa brilhosa lá. Tem... Uma Ué, coisa que brilha muito e fica se mexendo. meu Deus do céu. Tá muito Olá. estranho. Vocês viram o Se barulho? mexeu mais, se mexeu Viu o mais. barulho? Sim. Meu Deus. Papai, mas você tem que ir lá Tá muito resolver. estranho. Você tem que... Como que a gente vai dormir desse jeito aqui Vai lá, sozinha? papai, vai lá. Vamos trancar a porta do quarto. fica Papai, ali. e a gente vai morar aqui no quarto? Não dá, a gente precisa... A gente precisa resolver isso. Vai, papai, vai de novo. Liga na papai. portaria. Com medo. Liga pra polícia. Ai, mas será que resolve? Não sei, mas ué, a gente não pode ficar assim. Eu vou lá. Chegou a minha hora. Eu preciso enfrentar. Meu Deus. Eu preciso proteger a minha família. Meu Deus. Cuidado, papai. Vocês estão ouvindo? Vocês estão ouvindo? Deus. Olha. Ó. Ó. Ele foi. Gente. Eu vou lá. Não, Lari, não vai, Lari. Meu Deus do céu. A Lari tá indo. Lari, não vai, Lari. Por favor, não vai, filha. Não, vai ser perigoso. Larissa, meu Deus do céu, meu. Ai, meu, e agora? Vai, Lari, vem. Larissa, vem. Vem, Lari. O que foi, filha? O que você viu lá? A gente pegou o papai. Papai, é melhor chamar a polícia. Não sei, ele conseguiu nos soltar. O que foi, papai? Consegui afastar ele. Meu Deus do céu. Ele foi embora. Ai, meu Deus. Consegui. Eu tô aqui, gente. Eu sou Gente do céu. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos vocês nos corações. Tchau, tchau. Gente, dá bastante like. Dá bastante like, porque essa foi difícil. A gente vai tentar dormir um pouquinho. Tchau, fui.